Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Jesus Cristo, ternura de Deus, por quem somos votados ao Pai, pelos verbos acenos do Espírito, nossas almas na graça guiais, aos nascidos do Deus verdadeiro, pela água na fonte lavados, quereis ver darem frutos de graça, pelo amor com que foram amados. Vós chamais e os chamados acorrem, deixam tudo ao fulgor desta luz e vos seguem em busca do Pai, pelos régios caminhos da luz. Este santo com todas as forças quis a vós se unir pelo amor, da virtude às mais altas montanhas procurou escalar com a dor. A Deus Pai, a Jesus Cristo Rei, e ao Espírito perene louvor. Sem curas, ó Deus, para o pobre, que deu pouco, porém, com amor. Enviai-me, ó Senhor. Salvador, me
Pedir-vos socorrei-me, Senhor Deus.
agradecendo ao Senhor em sua casa. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Salvai-nos, ó Senhor. Todos os dias. Ó Senhor.
ó Senhor. Pela misericórdia de Deus, eu vos exorto, irmãos, a vos oferecerdes em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Este é o vosso culto espiritual. Não vos conformeis com o mundo, mas transformai-vos, renovando vossa maneira de pensar e de julgar, para que possais distinguir o que é da vontade de Deus, isto é, o que é bom, o que lhe agrada, o que é perfeito. Ele tem o coração na lei do seu Senhor. Ele tem o coração na lei do seu Senhor. Os seus passos não vacilam. Santo, como era no princípio, agora e sempre.
faz a vontade do meu Pai. É meu irmão, minha irmã e minha mãe. Glorifiquemos, irmãos e irmãs, a Cristo nosso Deus, pedindo-lhe que nos ensine a servi-lo em santidade e justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias. E aclamemos: Senhor, só vós sois santo. Senhor Jesus, que quiseste ser igual a nós em tudo, menos no pecado, tende piedade de nós. Senhor, só vós sois santo. Senhor Jesus, que nos chamastes à perfeição da caridade, santificai-nos sempre mais. Senhor, só vós sois santo. Senhor Jesus, que nos mandaste ser sal da terra e luz do mundo, iluminai a nossa vida. Senhor, só vós sois santo. Senhor Jesus, que viestes ao mundo para servir e não para ser servido, ensinai-nos a vos servir humildemente em nossos irmãos e irmãs. Senhor, só vós sois santo. Senhor Jesus, esplendor da glória do Pai e perfeita imagem do Ser Divino, dai-nos contemplar a vossa face na glória eterna. Senhor, só vós sois santo. Guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: deserto Santo Antão, Pai dos Monges, para vos servir por uma vida heróica, dai-nos por suas preces a graça de renunciar a nós mesmos e amar-vos acima de tudo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Demos graças a Deus.
proteger a Jesus em nossas almas.